Em Massachusetts, os ventos fortes deixaram milhares de pessoas sem energia elétrica no final de semana por conta desse tornado. A companhia de energia elétrica pediu, recebeu dezenas de chamados, mas ela já estava preparada, sabendo da previsão do tempo que poderiam passar ventos muito, muito fortes. Tinha aviso de possibilidade de tornados, o que não se confirmou, mas os ventos muito fortes derrubaram árvores e também acabaram com a energia elétrica em várias cidades são milhares de pessoas tudo já parece que está 100% restabelecido agora mas passaram por vários é, por várias situações você vai ver umas imagens agora justamente das árvores que caíram é, e, e os ventos foram de até para você ter uma ideia entre 40 e 65 milhas por hora que é possível sim arrancar essas árvores. Olha só essa casa para você ver. Essa casa, a árvore acabou caindo, é, destruiu uma parte do telhado né? e também é, destruiu a entrada da, da, da casa. Como é que chama ali onde tem aquela. como é, A fachada da casa, né? Exatamente. Ninguém ficou ferido nessa situação. Mas quando a gente olha e vê as árvores, né? e eu acho que é, é, e é uma das, das coisas que mais tem em Massachusetts dá para ficar bastante assustados. Os moradores receberam avisos pelos celulares para procurar para procurarem os bunkers, né? Mas graças a Deus não existe eh, nenhuma informação a respeito de vítimas lá em Massachusetts, que é onde a gente vê agora essas imagens que são assustadoramente Assustadoras. E a, e a forte chuva também, né? A gente deu a previsão do tempo na sexta-feira e na sexta-feira a gente informou a respeito dessa possibilidade de neve para algumas, algumas regiões que sofreram, inclusive, com a neve de verdade, né? E os ventos muito fortes que passariam por todo do centro, né? Do centro do estado, do centro do país até a costa leste. Olha a situação, né? E a gente vê, isso aqui é complicadíssimo para lidar, né? Então fica aí o registro para quem está lá em Massachusetts. Aproveitar para mandar um abraço aqui para Indiara, que mandou mensagem para a gente, lá de Araruama, no Rio de Janeiro. O Marcelo Souza, em Fort Myers. Daqui a pouco a gente vai falar a situação lá em Fort Myers também quanto ao coronavírus. Rafael Ribeiro assistindo em Malboro. Boa noite. Malboro lá em Massachusetts, que é essa imagem belíssima que você vê agora na sua tela. Joacir Silva dos do Santos assistindo de lá de Lisboa, em Portugal. Rick Campos manda um abraço aqui para Boston. Um abraço para o pessoal de Boston. A Marlene Sório. Boa noite, Paulo. Nós estamos sem trabalho já faz dias, mas nossas contas de luz, gás e aluguel ninguém não faz nada e somos obrigados. Obrigados a pagar, eu sou de Danbury. Então, a questão do aluguel varia de é, é, estado para estado e às vezes de cidade para cidade, de condado para condado. Então, é uma questão de que, com toda certeza, se Danbury não foi feito nada, se a população for para cima do governo, se se manifestar, conversar, com toda certeza eles vão seguir os exemplos da própria Nova York, que está aí do lado. Então, não adianta ficar quieto. Porque presta bem atenção: a gente está numa situação de que ninguém faz nada. Ninguém sai de casa, todo mundo em casa. Você sai dessa sua casa agora, por conta do aluguel. Quem que vai entrar? Ninguém. Então, é justamente isso: é o boca a boca. Tem que conversar com todo mundo, tem que ficar ligado e montar um movimento. Não é decretar a moratória, é fazer uma negociação. Está todo mundo sem emprego. Está todo mundo sem poder sair de casa. E tem que continuar assim. Tem que continuar desse jeito.